Fala aí, galera, tudo bem com vocês? Al na área, e dessa vez, pessoal, estamos aqui para gravar RPG versus Planes, que vocês falaram que queriam, então eu tô aqui pra gravar, que vai ser muito louco, e eu tô com os betas em peso. E aí, gente? E aí, galera? Eu sou do contra, hein? Vou arregaçar vocês, tá ligado? Aí, bora, putão! Tô com essa bora, toca bora. Aqui, viado. Bora. Estando... Pô, dá pra enxergar os negócios daqui, mano. Tá voando, velho. Eita! Que é aquilo? Não. Dá pra enxergar? Aqui. Pera aí, cabelo, meu cabelo tava uma bagunça, viado. Meu Deus! Pera aí. Ué, ah, bora. Thiago é inteligente demais. Tava invisível, velho. Thiago é esperto demais. Thiago é muito esperto. Cadê os caras? Ah, ali em cima. Perdi, eita! Estão vindo. Caraca! Quem tá na nossa equipe aqui? Até o Elise, na minha equipe tá o Elise. Ai, passou é, tem tá um monte ali. Nossa! Fazem o tudo. Cara! Quase! Já avistei. Moleque! Eu morri, mas acho que eu matei o cara. Matei, morri. Quarto, fica correndo, Augusto. Boa! Que isso? Porra, Augusto! Tá tudo bem? Você matou, velho. Tentar trocar de avião. Augusto, a gente tá ganhando, só correr. Ué, o cara explodiu lá no fundo. Vai lá, Arthur, é com você, Arthur. Cacete. Vamos, Augusto. Nós não confiamos. Augusto, atrás de você, tá vindo. Não! Eu explodei embaixo. Eu explodei embaixo também. Ô, louco. Peraí, embaixo também. Tô mal cowboy viado, moleque. Tô flutuando. Ah, não, tem dois andares aqui. Ah! Vou pegar o urso verde. Eu vou pegar o dele de cima. Meu Deus, pegar esse aqui, ó. Vou pegar o verdinho. Peguei esse pegar o verdinho aqui também. Juan. Sai, Juan. Ô, cara. Foi, peguei o verdinho. Nada. Calma aí, cara. Verdinho. Ai, gente, o negócio dele fica até lá, verdinho. A galera já vai explodindo tudo, é de longe. Né? Aí, tô bom. Vendo. Ô, Augusto, só dá eu virando a cabecinha aqui pro lado. Hein. Ai, cacete. Nossa. Eita, cuzão. Nossa, aqui já do lado, cara... velho. Caraca, mó pertinho, mano. Mó pertinho, né? Meu Deus. Achei muito aí, louco, velho. Ele matou o Arthur já aí. Bateu o Arthur. Eu bati. Caraca, mais um lá, moleque! Aí, Thiago, tu tá como, hein? Cadê, cavalo. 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 Tô perdidaço aqui, mano. Eu também. Ó, o Mitileno! Ai, nossa, explodi, velho. Nossa! Putz! Levei dois, moleque. Ele morreu, Augusto. Não, a asa do avião pegou em mim. Não morri, ainda bem. Você não caiu. Caraca, moleque, tem muito avião passando ali. Meu Deus. Caralho. Ai, caralho. É muita adrenalina isso aqui. Boa. Morri, é da hora demais. Meu Deus, Spags. Caraca, peraí, tô pegando fogo, mano. Lá embaixo tem mais, peraí. O Spags vai ser... Paraquedas, Spags. Mano, vai, Elijo, tá Thiago! Ai, não! Morreu! Eu bati no Thiago! Valeu! Eu bati no Thiago, mano! Que merda! Meu Deus! Só que o Thiago matou o cara ainda! Agora você tá no nosso, Elijo! Mano, eu só vi o bicho bater na minha traseira, velho! Eu decolei, mano, eu pousei, quer dizer, sem as rodas e não estourei, velho! Que isso, nunca mais! Pô, é mó difícil acertar, né? Eu não, matei. Não, pô! O Spags não então matou. Eu que tô ruim mesmo. Eu maravilhoso. Eu tava fazendo assim, eu tava pegando distância, aí eu deixava retinho, aí eu ia e ele tentava levar. Beleza, eu vou tentar fazer isso. Ah, nossa! Não, tá de novo, Spags, mano! O Spags se mata tudo! O Thales bateu em mim, mano. Como assim, cara? Do meu time batendo em mim. Ah, não. Você que subiu o quente, Spags. Caraca! Não, só sobrou eu e outro cara ali. Quer que eu faça? Tá toda informação, né? O M15, o outro cara. Nossa. Ele vai ejetar, acho que ele vai ejetar. Na tela do Elige aqui. Faz um kamikaze aí, M15. Não, pô, cata outro. Kamikaze. Ó, tá o Elige. Tem um monte. Caralho, ele tá quase ali, cabulosamente. Nossa. Eu só vi uma mano, ele tá caindo. Subiu. Ele tá indo com a rodinha. Tá susto! Caralho, eu achei ele bem baixo pra ver se pegar o nucial. Ele atirou no chão, velho, loucura.
Fica ligado aí. Tem que tô gravando, tô gravando. Aí, matei! Caraca, não, morri também! Ah, droga! Eu matei o Zé, ele me levou! Não, pô, mas essa foi boa, mano. Tem que ficar rodinha, né, Gustavo? Vai. 2 contra 1. Só falta o Zé agora ganhar. Ah! Quase. Pega mais distância, pega mais distância. Relaxa. Baixo. É muito rápido o jato, velho. O problema é que para de acelerar. Para de acelerar e arruma ele. Abaixa. Ele é jato, mano. Abaixa e sobe. Pegou? Caraca! Pegou. Peguei não! Onde o renegado tá? Mano, o que que esse cara tá parado? Vou matar o renegado aqui. Nossa, velho. O outro ali tá. Caraca, parado. Esses moleques tão com sorte! O outro tá na beiradinha, Zé, pra você matar ele lá fora. Oi, papai, ele manda mensagem aqui, oi! Pera aí. Ah, não! Oi! Tá acabando o tempo, Zé, tá acabando o tempo, Zé, um minuto. Um minuto, tá acabando não. Salve aqui, salve, as ideias, mano, o cara em vez de tá tentando derrubar. Eu perdi as rodinhas, velho! O bico seu tá torto! Seu bico tá torto! Meu jato tá falhando! Tá com o nariz torto. É agora ou nunca. Nossa, pegou! Ah! O jato tá muito rápido, velho. Eu perdi as rodinhas. Não vai jogar! Que é isso, Elígio? Tá parado, velho. Tá parado, moleque. Mata ele, Elígio. Abaixa. Pelo amor de Deus, ele merece morrer, vai. Mano, esse pomba. Ele merece morrer, Zé. Eu não tô vendo o cara, velho. 25 segundos. Mensagem, velho. 25 segundos. Bora, Zé. 27 segundos, 22. 20. 19. É agora ou nunca. Pegou. Não! Pegou mentira! Não. Pegado. Meu Deus, velho. Olha lá, agora o cara começa a jogar. Vai. Nossa, tá só a fumaça, tá embrasado também, Zé. Ah, que se dane! Matou! Morreu. Ah, a bomba gira vivo. O cara ficou vivo. Mano. O cara ficou vivo? Cagado. Caramba, que cara. Mano, muita cagada. Eu passei tirando os penteiros maluco, velho. Foi muito boa essa rodada. Pô, vocês são mó vacilão. Por que vocês não avisaram que a gente tava ganhando? Eu ficava parado que a gente ganhava a rodada. Como vocês são burros? Caralho. Meu Deus. Caraca. Vocês não olharam o placar, não? Eles não olham o placar. Ô, Lígio. Nossa, toda vez que eu morro, eu olho pra cá. Sim, eu também. E fico avisando o time. Ô, meu time é muito inteligente, velho. Meu Deus. Você não avisou nada. Você não avisou nada, Spags. Avisou nada. Não, o Lígio tinha que estar no meu time. O Lígio sempre fica avisando também. A gente tem costume. Ah, agora ferrou. A gente tá com 2-0. Ah, a gente vai fazer 2-1 agora. 2-2, 3-2. Vou tentar não me explodir logo no início, porque eu já começo morrendo. Morrendo. Dá tempo nem de Vai. O canal fica mais atrás, gente. Fica na pontinha, não. Bora. Ali em cima. Não! Não! Caralho, Augusto. Caraca! Eu fiz a mesma coisa que o Thiago. O Thiago fez. Atirando visível na parte visível da plataforma. Ainda, porra! Ai, não! Nossa, você matou de novo, velho! Maluco! Acabou a munição. Pô, caramba! Do outro lado aqui, gente. Tem maior vantagem esse avião. É bem mais rápido. Caramba, ele já matou um, velho. Eles, sim, ó, eu matou também. Nossa, quase derrubei mais um. Meu Deus. Todo embrasadinho. Já tá de roupa agora. Tá pulando de paraquedas ali, mano. Matei! Aí, eu falei! Não! O cara de jato me acertou! O cara do meu time vai matar! Animal! Caralho, quem foi que me acertou, velho? Ai! Eu tô com paraquedas ali, mata! Ai, mano, eu fui fogo! Matei um! Como que olha o placar? Pra baixo, é quadrado quando você morre. As vítimas? Tá 3-1, tá 3-1. Eita, bicho lagado! Ai, sai daqui. Ah, não! Todo mundo morreu! Eu tava indo reto, o Arthur virou a bosta do jato só pra me acertar. Porra, Arthur! Morreu! Que ódio, mano. Que ódio, velho. Na moral, mano. Falei que dá pra gente virar e empatar ainda, tio. Tá gravado aqui, velho. Caraca! Ganhamos! Também, meu time todo burro. Mano, ele já tava indo retinho, aí o Arthur jogou pra direita e acertou de cara. Eu vi a hora que o time do Elise, todo mundo se matou. Aí, bora, gente. Ainda dá chance ainda. Vamos, time. Bora, time. Velho.
Partiu. Pô, se eu tivesse ganhado, velho, tava fácil já. Vocês estavam com 2x0. Vocês ganhassem que ela ia acabar a partida. Os caras não param de se matar. Esse jato verde é ruim, velho. A ponta dele entorta. Nada a ver, só muda a cor. É, tudo igual. Meu Deus. Caraca, velho. Olha o tanto de explosão aqui já. A gente tem que sair já jogando pra baixo aqui. É, eu saio jogando pro lado já. Bom, o cara se matou aqui. Você vai com o rodinho pra baixo? Ah, né? Cacete, mano! Caraca! O cara do próprio time bateu em mim. O cara do próprio time me explodiu também, Léo, né, Gustavo? Matou também, Léo. Léo também me matou. Elígio, tem boss. Dois ali ou um. Que bosta. Só que eu morri também. Olha lá, de novo, mano. Elígio matou. Bateu dois, morri. O cara do próprio time se matando. Aí, Thiago. Vamos lá, tamo com quatro. Tamo com quatro, hein? Cinco. Não, pera, seis. Tamo com cinco. Thiago, foge, Thiago, foge. Foge, Thiago, foge, a gente tá ganhando. Só segura, só segura. Só segura, Thiago, só segura. Um contra um. Ai, Spike. Segura, Thiago. Melhor, tenta matar, tem 4 minutos. Não, segura, que se dane. Aí, 2x2 vai ser decisivo agora, galera. Vamos ver quem vai levar o troféu, moleque. Partiu, moleque. É, porque normalmente ou você se mata ou a gente mata. Ah, não, o quê? Buguei, tô na tela que só aparece no céu pra mim, os jatos. Então, mas é assim mesmo, tu vai cair. Fica tranquilo, fica favorável, fica tranquilo, fica favorável. É, Spax, tá ligado qual é o esquema, né, Spax? Bora! Nossa, esse moleque aqui tacando RPG aqui em mim, velho, para. Mata todo mundo. Eu buguei, eu não consigo ver meu personagem, minha cama tá em outro lugar. Ah, esses caras entrando na minha frente aqui, se eu der um tiro, cuidado. Eu vou morrer, mano, eu vou dar rage. Boa! Toma! Ai, não! Não! O Augusto, não! Caraca! Fiquei, velho. Já era. Quem morreu? Tô com medo, Zé. Os caras tão vindo aqui de todos os também. Lados. Também. Nossa, eu quase senti o cara ali. Que ai, isso, ai, moleque! Ai, vai segurando, Arthur! Arthur me matou as 3 vezes, velho. Arrombado. Meu personagem tá andando, velho. A câmera que não tá nele, velho. Meu personagem tá andando, mas a câmera não tá nele. Matei. Boa. Bora. Pra mim, você tá parado, Elígio. Sim, velho. Meu personagem tá andando. Eu não tô na câmera dele. Eu tô na câmera da barra. Que bosta. Aí. Já volto, galera. Nossa. Elígio cometeu suicídio. Thiago. Eu não vi meu personagem. Eu não vi. Ah, vai se fuder. Elígio. Bugou pra você aí, ele? Cara, agora vocês vão ganhar, né? Não tô no time. Ah. Cuidado, atira no chão, aí, não. Ai! Nossa, olha o Ruto, só tem ele vivo agora. E aí, Guto, eu te pago um McLunch feliz, Guto. Vem, Guto, vem pra nós. Ele quer um quequinho. Vem, Guto, pode vir, Guto. Não, já tá ótimo, já tá cheio já. Nossa senhora, quase já. O Guto mó doido, velho. O Guto vem ao contrário. Né? Eu gosto de ser diferenciado, Assim não vai matar ninguém, pô. Cuidado aí, Zé. Olha só, mano. Que isso? Caraca. O Guto tá doido, ele só tá passeando. Passeando não, é porque eu vi que tinha Eu vi que tinha um míssil vindo pro meu lado. Se tiver outro pokeiro aqui, bota um rodado aí, velho. Porra, buguei. Ai, que cagado demais, Guto. Caraca, quase. Mata logo, Guto. Não, se mata não. Vem cá matar nós. Não, se mata, das ideias. Ah, eles já vão ganhar. Caraca, mano. Ninguém acerta o Guto. Ninguém acerta o Guto. Guto é piloto de fuga, moleque. Parabarista aqui, ó. Desvio tudo. Tá ligado? Parabarista. Aê, moleque! Eita, derrubou, ele me derrubou ainda! Caraca! Essa eu imaginei que eu ia ser atingido, eu vim devagarzinho. Mano! Caraca, velho, a gente começou bem, depois se fudeu. Não, é que o cabeça do time morreu, o Elígio, né? Ele ficou bugado. Aí, o Elígio... Olha isso, mano, uma grade, velho. Que doideira! Falei, tá tudo bugado. Tá tudo bugado, pegando fogo. Olha o jato lá no fundo e explodindo tudo. Isso! Tá
Pega! Ah, o Arthur deu dislike porque perdeu. Ah, que chorão, Lincho, velho. Lincho. Que isso, Arthur. Galera, ó, seguinte, se vocês curtiram o vídeo, querem mais, deixa aquele gostei. Ih, o Renegado também deu dislike, velho. Todo mundo que participou tá aqui embaixo, canal dos meus amigos, se inscreva no canal deles e deixa aquele like se vocês querem mais serviço frenético. Quem foi primeiro? O Arthur? O Thiago foi primeiro. O Thiago matou 8, viado. 8? Como? Deixa tá um pouquinho a gente. Pega. Oh, eu fiquei em segundo, matando 3. Muito da hora o serviço, galera. Valeu, é nóis, gente. Fui!